Muitas vezes, somos como certo jovem comerciante que, em 1849, segundo conta a história, foi contagiado pela febre da corrida do ouro na Califórnia. Ele vendeu tudo o que possuía para tentar a sorte nos rios da Califórnia, que lhe disseram estar repletos de pepitas de ouro tão grandes que dificilmente podiam ser carregadas. Dia após dia, numa rotina interminável, o jovem mergulhava sua peneira no rio que voltava vazia. Sua única recompensa era uma pilha cada vez maior de pedras. Desanimado e sem dinheiro, ele estava prestes a desistir. Não existe ouro aqui! Ah, ouro aqui sim. Você só tem que saber onde encontrá-lo. Não tem nada aqui. Confie em mim, eu tenho procurado há dias. Nem vale a pena eu perder tempo com isso. Eu tô à procura de pepitas, como as da sua bolsa, e não apenas minúsculos filetes. Filho, me parece que você está tão ocupado procurando pepitas grandes que está deixando de encher sua bolsa com esses preciosos filetes de ouro. Ficou surpreso ao ver que a bolsa estava cheia de milhares de filetes de ouro. O velho garimpeiro disse: "O acúmulo paciente desses pequenos filetes trouxe-me uma grande riqueza." Irmãos e irmãs, o Evangelho de Jesus Cristo é simples. Como os pequenos filetes de ouro, que se acumulam com o tempo para formar um grande tesouro, nossos pequenos e simples atos de bondade e serviço vão se acumular em uma vida cheia de amor pelo Pai Celestial, devoção ao trabalho do Senhor Jesus Cristo e um sentimento de paz e alegria.